dia, galerinha do canal da S10 Piseiro. Estou aqui com a Chevrolet D20 1992, com preço especial para você que já vem acompanhando nosso trabalho. Pegue qualquer veículo na troca de qualquer lugar do Brasil. Vamos ver essa D20 1992 com vidro elétrico direção. Chevrolet D20 1992 com vidro elétrico, 4 pneus zero, lona marítima, observa essa bruta, Santo Antônio, em sul filmada, calha de chuva, estribo lateral. Essa aqui é 1992, Chevrolet D20 Deluxe, engate de carretinha, diretamente da nossa loja S10 Piseiro, compra e venda de veículos. Se você tiver interesse em uma D20, chama nós no zap aí, ou então nas nossas redes sociais, Instagram S10 Piseiro, TikTok S10 Piseiro, YouTube S10 Piseiro, Kawai S10 Piseiro. Olha só essa D20 1992. Direção, vidro elétrico. Te serve essa bruta? Pega o seu veículo na troca como entrada, faz o parcelamento no restante até 60 vezes. Se você quiser uma máquina para você passear, pescar, trabalhar, encher de melancia para vender a bruta, abacaxi, agora você encontrou a nave. D20 1992, diesel, carroceria de lata. Te serve essa bruta? Chama nós no zap aí agora. Tá calçada, bichona, tá bonita. E pega seu veículo como entrada, faz parcelamento no restante. Olha só os pneus da bruta. Te serve? Chama nós no zap aí agora. Olha só essa outra D20 tona azul, mais outra carroceria de lata, Hiluquinha 2004 3.0, calçadinha também de pneu, só as reliquinhas. Chama nós no zap que todo dia é vídeo aqui no canal da S10 Piseiro. Já é seguidor? Corre, se inscreva que você tem desconto na compra de qualquer veículo aqui na nossa loja, diretamente de Goiânia, Goiás. Vamos ver as tripas dessa bruta, dessa D20. Olha só a nave por baixo, calçadinha de pneu, Chevrolet D20, isso aqui não é essas D20 canseira que vocês veem aí, chassi rachado, canseira não, caminhonete procedência. Olha só por baixo dessa caminhonete, não é D20 aí que você, o cara trabalha a vida todinha e riba da D20 carregando gado e tudo, e aí depois quer pedir na D20 um absurdo. Não, a nossa pode ter preço, mas também tem qualidade, o que importa é qualidade. Não adianta você comprar um trem barato e ficar o resto da vida na oficina aí com a canseira dessa, não. Isso aqui você tem que comprar uma caminhonetezinha conservada. E vai achar onde? Na S10 Piseiro. E nós tem máquina. Todo dia nós está trabalhando para trazer só as relíquias. Relíquia. E pega qualquer veículo. Pega veículo financiado, atrasado. Quita toda a dívida do seu carro. Já transfere essa nave pro seu nome. Já sai com documento reconhecido no cartório. Você pode transferir na sua cidade ou transferir aqui em Goiânia, tanto faz. Bora ver essa nave por dentro. E a bruta ainda tem alarme. A D20 ainda tem alarme ainda. Lona marítima zerada. Nova, nova essa lona marítima. Vamos ver essa bruta por dentro. Olha só aí, ó. D20ona. Vidro elétrico. Os bancos em bela. Banquinho de tecido. Você que procura uma D20 para você trabalhar, 5 marchas, câmbio de 5 marchas. Agora você encontrou máquina. Te serve? Chevrolet D20 1992 com vidro elétrico em sul filmada, caminhonete de procedência. Olha só o painel da nave. Te serve essa bruta? Chama nós no zap. Ainda tem um sonzinho ainda. Tem um sonzinho. Olha o sonzinho dela, é da painel aí, ó. Os alto-falantezinhos. Caminhonetinha de procedência, Chevrolet T2092. Chama nós no zap, 9923-6671. E essa nave pode ser sua. Vamos botar fogo nessa onça aqui agora. E escutar o barulho do motor dessa bruta. E a nave já tá ligada. Desce o dedo no like, compartilha esse vídeo aí com um amigo seu, parente, nos grupos. Que nós vai trazer o comprador dessa nave e leva ela na sua cidade aí. Aonde você tiver, nós leva essa bruta D20 1992 diretamente da nossa loja
S10 Piseiro, compra e venda de veículos diretamente de Goiânia, Goiás. Te serve essa potência? Olha aí, Chevrolet D20, bruta, diesel. É uma potência, essa aqui não é turbinada não. Não é turbinada essa nave. Boa tarde, galerinha do canal S10 Piseiro. O senhor vem da onde buscar a nave? Piracanjuba, Goiás. D20, 1995, tá indo embora, carroceria de madeira. Como que você achou o canal aí da S10 Piseiro? Foi no YouTube. No YouTube, do nada acertou na S10 Piseiro? É, acertou na S10 Piseiro. Botou a localização e acertou a loja. Isso. O senhor indica, é verdadeiro? Achou mesmo a loja? Combinamos sexta-feira e hoje veio para buscar. Pronto. Aqui já tá o documento da D20 dele, vistoria, reconhecendo no cartório, laudo sinistro, leilão, multa, puxando tudo, tá levando tudo, nada consta. Só chegar lá e transferir a nave. Ganhou a camiseta do canal da S10 Piseiro e a chave da bruta. Seja feliz e até a próxima e vem poder fazer outro negócio no bolso. Tá bom. Até a próxima. Vai só esperar. Aí faz outra camisa. Não, é, amor, não é negócio de gastar não, tem que gastar. Não, mas tem que botar o dinheiro pra girar. Aí já começa, fala primeiro. Se tiver que. Até a próxima. Se tiver que gastar, tem que. Mais uma nave saindo aqui da S10 Piseiro. Mais uma potência indo embora. D20, 1995. Vazando para Piracanjuba. E S10 Piseiro tá o bicho. Essa semana já foi duas, embora. S10 Piseiro tá botando para derreter. D20 ainda tem muito ainda. E estamos comprando mais. Falou, com Deus. Tchau. Piracanjuba, Goiás. Mais uma D20 hora. Tchau.